Graça e paz, boa noite a todos. Graças a Deus. Sejam bem-vindos a mais uma Reflexões Bíblicas. Para vocês que estão chegando agora, peço que se inscrevam no nosso canal no YouTube, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe, é importante para o Ministério de Cristo. Façam o mesmo no Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram. Deus está interessado na sua dor. Para vocês que estarão acessando posteriormente, bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei exatamente o horário, mas eu creio em nome de Jesus que a palavra de hoje há de tocar o seu coração, transformar a sua vida e te, sobretudo, fazer te aproximar mais de Deus. O tema de hoje, ontem, hoje e para sempre. Jesus é o mesmo. A vida é cheia de mudanças. Mudamos de roupa, de carro, de casa, de emprego, de amigos, de ideias. E tudo que conhecemos também muda. Como podemos pôr nossa fé em tantas coisas temporárias? Será que existe algo firme que nunca se muda? A resposta é sim. No livro de Hebreus, capítulo 13, versículo 8, a palavra diz: Jesus Cristo é o mesmo, ontem, hoje e para sempre. Jesus é eterno. Ele nunca muda. Jesus pode agir de muitas formas diferentes. Mas ele não se contradiz, nem muda quem ele é. Ele é sempre consciente. Podemos confiar em Jesus todos os dias. Há certos eventos na história em que todos gostariam de ter testemunhado. O momento em que o homem pisou na lua. Ou o famoso discurso de Martin Luther King Jr. Por exemplo, são acontecimentos que tiveram um impacto indescritível. Da mesma maneira, conhecer as histórias relatadas na Bíblia despertam estes mesmos sentimentos. Quão extraordinário seria passar pelo Mar Vermelho com os israelitas? Ou ter com Jesus sobre as águas, como Pedro? Há, porém, uma grande diferença entre estes e aqueles acontecimentos. Estes grandes heróis da humanidade, como Neil Armstrong e Martin Luther King Jr., já morreram, ainda que tenham deixado um legado muito importante. Porém, o autor dos milagres, descrito no texto de hoje, na mensagem, na reflexão de hoje, continua vivo. Milhares o têm testemunhado. O Deus de Moisés e de Pedro é o mesmo hoje. Ele continua a operar milagres, cura, restaura, liberta, ressuscita mortos. Por isso, preste atenção, por isso, lembra-te sempre que ainda podes viver grandes maravilhas e a realizar grandes feitos. Ele vive, aquieta-te e ouve a voz do Criador hoje. Desde os dias mais antigos, eu o sou. Não há quem possa livrar alguém de minha mão. Agindo eu, quem pode desfazer? Hein? Reflita junto comigo. Ponto número 1. Ontem, Jesus se revelou. Jesus já existia antes da criação, porque ele é Deus. Através dele, tudo que existe foi criado. Mas o pecado entrou no mundo, trazendo sofrimento, morte e destruição. Por isso, Jesus veio à Terra para resolver o problema. Ele viveu entre nós e nos mostrou o caminho para Deus. Mas ele não ficou por aí.
Jesus morreu e ressuscitou para nos salvar. Segundo, hoje Jesus salva. Jesus continua vivo hoje. A morte não tem poder sobre ele. Em Jesus podemos ter vida nova. Todos nós pecamos e precisamos ser salvos da destruição do pecado. Quando cremos em Jesus, nossos pecados ficam lá na cruz. E ressuscitamos com Jesus para uma vida dedicada a Deus. Em Jesus aprendemos a viver para Deus. Terceiro e último, para sempre, Jesus reinará. Jesus é eterno, ele vive para sempre. Pelo seu poder, nós também podemos viver para sempre. Todos temos de morrer, mas por causa de Jesus, a morte não precisa ser o fim. Quem é salvo tem a promessa que um dia irá ressuscitar e viver eternamente, junto com Jesus. Ele reinará para sempre sobre todas as coisas e nos unirá a Deus. E eu encerro as reflexões bíblicas com o seguinte pensamento para a sua vida. Deus é santo e justo e correto, como está descrito no livro de Salmos, capítulo 103, versículo 8. O Senhor é misericordioso e compassivo, longânimo e assaz benigno. Mas, por mais que essas qualidades sejam importantes, Ele as revela por meio da sua compaixão, graciosidade, paciência, misericórdia e amor abundantes. Nós podemos não apenas obedecer, louvar e reverentemente respeitar Deus, mas também amar, apreciar e adorá-lo. Entretanto, talvez o maior desafio seja refletir seu caráter em nossas vidas. A palavra de hoje foi semeada em nome de Jesus. Oremos. Amado Pai, desde a eternidade és o Deus soberano. Desde a eternidade revelas o teu amor por nós. Desde a eternidade operas milagres e maravilhas. Lembra-te, Senhor, da tua compaixão e tua misericórdia, que tens mostrado desde a antiguidade. Para sempre sou teu. És para sempre o meu Deus. No nome de Jesus, eu oro e agradeço e enalteço para todo sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus. Crer em Jesus é ter uma esperança eterna. Até o próximo vídeo.